Bom, eu já coloquei a máscara porque eu estou indo para o nosso bate-papo do dia. Eu estou recebendo aqui no estúdio o deputado federal Vitor Hugo, que vai falar para a gente sobre algumas ações. Mas já pegando o gancho, já quero desejar boa tarde para o senhor, seja bem-vindo. Já queria começar falando então do estado de saúde, né, do nosso ex-governador aqui de Goiás, Maguito Vilela. Como que o senhor tem acompanhado isso tudo, né, essa movimentação política que tem feito também a internação dele? Boa tarde. Boa tarde, Eva. Um prazer estar aqui na TBC Notícias, né, para conversar um pouquinho sobre o cenário político goiano e também sobre as ações que temos feito em prol do nosso estado. Bom, é lógico que o futuro político da capital, da nossa capital, é extremamente importante, né? Nós temos um candidato que está em São Paulo e eu queria parabenizar a TBC por manter uma equipe permanentemente, a única emissora goiana que está fazendo isso. Eu acho que é importante esclarecer para o eleitor, né, quais são as condições de saúde, e já quero também, lógico, externar para a família do Maguito, né, uma família importante politicamente para o nosso estado, né, a nossa torcida para que ele se recupere o quanto antes, e inclusive para que nós possamos ter debates efetivos, né, de ideias entre os dois candidatos que estão disputando aí o segundo turno. Então, acho que essa é a nossa posição. Pois é, então, a gente queria falar porque a segurança pública de Goiás ganhou um reforço muito importante essa semana, porque o senhor destinou R$7.350.000 para vários setores da pasta de segurança pública aqui no nosso estado, né? E o senhor está cumprindo um compromisso de campanha, é isso? É, exatamente. Eu tenho passado, eu cheguei aqui, Eva, em Goiás, em 2003, em dezembro de 2003, e na época eu era oficial do Exército Brasileiro, fui trabalhar no Comando de Operações Especiais, que antes era chamada Brigada de Operações Especiais do Exército. Eu fiquei muito tempo no contra-terrorismo, cheguei a comandar o destacamento contra-terrorismo do Exército, e nesse sentido tem uma ligação muito forte com a segurança pública. Então agora tenho um contato, amizade com o ministro André, e tenho levado as demandas, diversas demandas do nosso estado para lá. Dessa leva agora foram 7,5 milhões de reais. Nós já destinamos muitas outras emendas, inclusive eu vou ter hoje um evento de prestação de contas do meu mandato, às 20 horas lá na ASEGO, né, Associação de Subtenentes e Sargentos do Estado de Goiás, em que nós vamos justificar e vamos apresentar a destinação de mais de 135 milhões de reais em várias áreas, né? Mas esses 7 milhões de reais e meio agora, dessa leva, nós enviamos recursos para diversas unidades da Polícia Militar do Estado de Goiás. Mandamos também para a Polícia Técnico-Científica. Eu tenho a relação aqui. São R$3.800.000 para a Polícia Militar, R$860.000 para o Corpo de Bombeiros, para a Polícia Técnico-Científica, R$1.600.000 e para a Polícia Penal, R$1.000.000. Esses valores, eles estariam disponíveis ontem para a Secretaria, no dia 19. Esse dinheiro já está lá na conta? Não, existe, lógico, um trâmite burocrático. Os sistemas foram abertos e essas instituições cadastraram os seus pedidos. Por exemplo, eu conversei, né, com o chefe do nosso sistema penitenciário, né, o nosso coronel, e na interação também com a Associação dos Policiais Penais do Estado de Goiás, eles querem pistolas. Então, eles precisam estar protegidos diante dos bandidos que estão presos aí nas nossas penitenciárias. E aí, então, esse R$1 milhão serão empregados na aquisição de pistolas. A Polícia Militar, cada unidade tem uma necessidade diferente e nós estamos procurando atender essa necessidade com recurso. Temos certeza que isso vai reverter diretamente em benefícios para a população na ponta da linha. Nesse caso, segurança pública, né? A gente poder sair de casa, poder empreender, poder levar as nossas crianças para as escolas com segurança. E é por isso que a gente tem focado muito no investimento da segurança pública, que já tem feito um grande trabalho, né? É preciso destacar que a polícia, os órgãos policiais de Goiás hoje são certamente os melhores órgãos policiais do Brasil. E isso é um sucesso do governo estadual e para nós é um orgulho. Nós temos feito essas aproximações do Ministério da Justiça para trazer recursos e para melhorar ainda mais a segurança pública por aqui. Esse dinheiro só foi possível, né, vir para Goiás porque ele veio por meio da plataforma Mais Brasil, que é do Ministério da Justiça e da Segurança Pública. Exatamente. Eu conversei com o ministro, o general Ramos, que é o ministro da Articulação Política, levei para ele as preocupações
das nossas unidades policiais. Conversei também com o ministro André e com a sua equipe e consegui sensibilizá-los da necessidade de nós enviarmos mais recursos do que aquilo que já estava garantido pelas nossas emendas impositivas. E é nesse sentido que, não só para a área de segurança pública, mas tenho feito isso com saúde, infraestrutura, parte de agricultura. E eu acho importante, é um dos trabalhos do parlamentar, conseguir trazer maior quantidade possível de recursos para Goiás ou para o seu estado, de maneira a suprir as necessidades que são sempre infinitas, né? E os recursos são sempre escassos. Vou pedir, então, para o Pimenta, você fecha aqui para a gente mostrar, então, o prospecto que ele vai apresentar hoje lá na Acego. Na Acego, né? São 135.310.928,85 reais, total de recursos destinados e articulados em prol de Goiás em 1 ano e 10 meses de mandato. Esse dinheiro, então, chegou em Goiás. Bom, eu tenho, dentro do meu prospecto, já estou falando isso, desse recurso, 25 milhões já foram efetivamente pagos. Nós temos outros mais de 30 milhões que já estão empenhados, ou seja, serão pagos, e estamos correndo atrás de empenhar pelo menos os outros 70 milhões. Mas estamos muito perto de conseguir empenhar a grande totalidade desse recurso e é a forma que a gente tem de trabalhar. Eu tenho uma equipe muito boa na parte de orçamento que tem feito a defesa desses recursos. Por exemplo, entre esses que estão para ser empenhados, nós temos 18 milhões de reais que nós estamos enviando para cada colégio militar de Goiás, são 61 colégios, algo em torno de 250 a 1 milhão de reais, 250 mil a 1 milhão de reais. Agora imagina, Eva, é projeto a projeto, então a minha equipe conversa com o comandante do colégio militar de Jataí, a Major Selma, e ela, bom, eu quero fazer um complexo desportivo, ela tem que mandar o projeto, nós vamos lá no FNDE, no Ministério da Educação, discutimos aquele projeto, e nesse caso são 61 para esses 18 milhões. Nós temos também, por exemplo, o Hospital de Águas Lindas, o Hospital Regional de Águas Lindas, são também quase 18 milhões, que nós tivemos a reunião agora, levei o secretário Ismael lá no Ministério da Saúde essa semana, para que a gente consiga também empenhar esse recurso. Só aí já são 36 dos 73 aí, mais ou menos, que faltam para a gente conseguir empenhar, que é a garantia do pagamento. Então, estamos brigando para isso, né? Nós já indicamos 135 milhões e queremos terminar o ano, se Deus quiser, com o máximo possível empenhado, porque o empenho é a garantia do pagamento ao longo do ano que vem. E a gente tem aí a quantidade de municípios que estão sendo contemplados, quase 100 municípios, várias instituições diferentes, muitos hospitais, muitas instituições beneficentes, municípios em geral, o próprio estado de Goiás também, né, quando nós articulamos através da Secretaria de Educação, ou da Secretaria de Saúde, ou da Secretaria de Segurança Pública. Então é um trabalho feito em conjunto, é o presidente Bolsonaro centralizando recursos em prol do nosso estado. Bom, o índice aqui, né, o setor que o senhor mais transferiu verbas aqui para o estado de Goiás, conseguiu recursos, na verdade, né, é saúde, mais de 53 milhões para saúde, mais de 34 milhões para educação, mais quase 25 milhões para segurança pública, mais de 12 milhões de assistência social, mais de 7 milhões para infraestrutura, mais de 3 milhões para agricultura e meio ambiente. A gente tem muito assunto para falar aqui com o deputado Vitor Hugo. Eu vou te convidar, então, para a gente continuar esse bate-papo no próximo bloco, porque a gente vai continuar falando sobre as suas emendas, as suas propostas. A gente também vai falar sobre ciência e tecnologia, pesquisa, universidade pública, vacina. Então, no próximo bloco, a gente continua esse bate-papo.